Prefeito de Hortolândia se reúne com a imprensa local, faz avaliação dos 100 primeiros dias de gestão e anuncia uma reforma do Hospital Mário Covas. O prefeito de Hortolândia, Ângelo Perugini, se reuniu na última quinta-feira com a imprensa local para explicar as possíveis mudanças no Hospital Mário Covas. A principal justificativa pela falta de qualidade no atendimento hoje é devido à capacidade do hospital, que foi inaugurado na década de 90 para atender uma população de cerca de 140 mil habitantes. Esse hospital foi construído quando começamos a construção, o projeto esteve na minha mão, embora eu não seja da área da saúde, eu fui secretário de saúde de 96 a agosto de 97, eu era vice-prefeito e eu era secretário da saúde. E nós planejamos esse hospital e conseguimos o recurso do governo federal e começamos a construção dele em agosto. Nós já tínhamos levantado, já estava quase chegando na cobertura em agosto de 97. Ele foi planejado para uma cidade de 140, 150 mil habitantes. A expectativa nossa era o que dava para fazer naquela época, fizemos 60 e poucos leitos. Até hoje é o mesmo hospitalzinho da cidade de 20 anos atrás. Como que esse hospital pode dar conta de atender a nossa comunidade? Não tem jeito. Nós precisamos de ter uma reformulação total no hospital. A ideia nossa é ampliar de 30 a 40 leitos e a nossa meta é chegar a 120 leitos naquele hospital, quase que dobrar o número de leitos que nós temos lá hoje e fazer com que a entrada do hospital não será mais para aquele local, porque para ampliá-lo nós vamos precisar de ocupar hoje o que é urgência e emergência. Então a ideia é tirar a urgência e emergência da frente, construir no fundo uma UPA, onde vai ser a nossa frente, a nossa unidade de entrada do hospital, e onde é o estacionamento hoje, manter o estacionamento e no segundo piso ser a nossa UPA, com entradas por outros viés, não vai ser mais aquela entradinha. Então, uma remodelação total, o projeto já está feito, já temos o projeto, já temos o custo vai ficar por volta de, sem contar a UPA, só a reforma do hospital, mais de 4 milhões e meio de reais. E fazer o nosso hospital e as nossas UPAs ter um gerenciamento realmente de ao que o povo espera de um atendimento de qualidade.